Gente, tecnologia não é para mim. Você tá ao vivo? Oh, agora sim. Agora tá funcionando tudo. Beleza. Ok, tudo funcionando, gente. É, a chave do software do YouTube. Não, já feito. Tudo funcionando. É? Teve um pouco de panico, mas tá tudo funzionando. Então, ripeto, ainulina è una fibra vegetale, è un frutto oligosaccarideo che, diciamo, si estrae da rais da cicoria. È un prodotto naturale, si estrae di altre piante también, tipo tupinambur, si chiama, e altre. Si incontra in molte piante, gente, quando comiamo cebolla, aglio. Muitas plantas têm essa fibra, obviamente a mais rica é a raiz da cicória, por isso se extrai da raiz da cicória. Qual é a função da inulina dentro Simpson? Ixi, da cicória. Da Simpson, gente? Lá no YouTube? Gente, hoje esse YouTube não quer ajudar, me ajudar, mas que nada. Bom. Aí do YouTube, tá sem som? Como que tá sem som? Tá funcionando tudo? Bom, seguimos. Ah, beleza, aqui eu escuto, aqui normal, beleza. Então, não sei, porque o Ailani falou que tava sem som. Ok. Beleza, tá funzionando tutto, tecnologia funzionando. Ora, voltiamo alla nostra inulina. Ripeto, essa fibra, para che si usa dentro un sorvete? Diciamo che tutti i carboidrati complessi, come inulina, come maltodestrina, glucosi, un po' soprattutto, polidextrosi, para chi usa polidextrosi, sono, diciamo, solidos inertes. Che vuol dire inertes? Che quando precisamos di solidos, no? In alcune recetas, oggi durante un balanzamento, vamos precisar di solidos, si usano esos tipos di productos, no? Esos carbohidratos complexos. Agora, io chiamo también di solidos inertes, especialmente quando falamos di inulina, di maltodestrina e também un po' a polidextrosi. Inerte perché? Perché poder adoçante, poder anticongelante desses produtos é tão baixo que, pessoalmente, eu depois, durante, digamos, o balanceamento da resetta, io ne calculo, perché sono tão pequenos e che influenciam muito pouco. Agora, a glucosi, specialmente se falamos di una glucosi, se è una 21, tudo bem, 28, mais ou menos, mas quando cominciamo a parlare di una glucosi 38, non è tan inerte. Che quer dizer? Che una 38 già comincia a ter un potere adossante, un potere anticongelante abbastanza elevato. Agora, perché per quando colocare inulina, quando colocare maltodestrina, quando colocare polidextrosi? Na verdade, pessoalmente, non gosto da polidextrosi per la simple motivazione che è un prodotto sintetico, ou seja, non è un prodotto naturale. Pessoalmente, ma questa è una questione mia pessoal, non quer dizer che è algo errato. Pessoalmente, non gosto di usare prodotti che non siano naturais. Ma possiamo usare la polidextrosi. Ora, diciamo che la inulina è uno di quei prodotti chiamato di cosa americano chiama di fat replace, che è un fat replace, è un sostituto della gordura, ma non in sabore, in testura. Diciamo che tra baratteata, ma anche, boh, dipendendo di che tipo di gordura usiamo, perché esiste anche gordura secile a isopilo. Io qui via, qui in Brasile, non so che tipo di gordura è essa, ma esiste gordura secile a isopilo. Boh, girando questo tipo di gordura, se parliamo di una gordura di creme di leche, o già, anche una gordura, un olio di cocco, che costa, io già feci un calcolo, per esempio, la gordura dentro di creme di leche non costa 54 reais un chilo.
ou seja, se, por exemplo, eu pessoalmente eu pago creme de leite R$ 18 um litro e tem um 35% de gordura, então temos que multiplicar esse número mais ou menos vezes 3, ok? É um pouco meno di 54, ma dà mais ou menos isso. Una inulina costa R$ 22 un chilo. Agora, esiste no mercato vari tipi di inulina. Esiste inulina comune, che è una mistura di oligosaccarideo e polisaccarideo, e esiste altri tipi di inulina che, per sostituire a gordura, sono molto migliori. Una in particolare che si chiama inulina texturizzante, qui in Brasile si chiama inulina FTX, che serve come sostituto da gordura, in particolare non sorvegci di creme, oggi tè in gordura, non un sorbet. Un sorbet basta un'inulina normale. Quando, ripeto, dentro di un creme potevo sostituire parte da gordura, entre 30, un massimo 50 grammi di gordura attraverso questa inulina. Facendo isso, teremo mais ou menos a mesma cremosidade, porque, repito, é um fat replace. Repito, temos especialmente utilizando a inulina FTX, não a inulina normal. Ok? É uma inulina particular, onde pegaram só as moléculas grandes, de grande tamanho, só a parte polissacarideia, e criaram esse produto. Então, podemos sostituir parte da gordura com essa inulina, sì che baixaremo também o nível de calorias, porque um grammo di gordura tem 9 calorias e um grammo di inulina, di fibra, tem 1 caloria. Então, baixando bastante nossas calorias, e ao mesmo tempo teremos uma boa espatulabilidade, cremosidade. Ok? Para quem fez essa pergunta, no seu nome, para que serve a inulina? Serve para isso, ou seja, é um sólido. Eu uso a inulina normal bastante no sorvete de fruta. Alguém perguntou, pode ser no limão também? Sim, em todo sorvete de fruta, gosto de usar ela, porque me dá uma cremosidade, uma espécie de cremosidade, como se tivesse, não a mesma coisa da gordura, mas. Sì, mi dà un po' di cremosidade, meglio che usare una maltodestrina o una glucosi, perlomeno nella mia visione. L'unico problema da inulina, boh, l'unico due problemi da inulina qual è? Che in primo luogo è cara, un chilo di inulina costa, perlomeno comprando in sacco di 25 kg, costa R$ 22 un chilo. Além do preço, a inulina, lembre-se que sendo uma fibra prebiótica, não podemos usá-la em grandes quantidades. Digamos que uma quantidade máxima a ser utilizada é entre 30 e 50 gramas por quilo. Normalmente eu não passo de 50. Inulina e xilitol, qual é a diferença? Junior, daqui a pouco vou responder, espera que... tenho outra pergunta, outras duas perguntas, uma muito importante que queria falar para vocês. Aumentar o overrun, me perguntaram como aumentar o overrun do sorvete. Para quem não sabe que é o overrun do sorvete, essa é uma palavra inglesa, anglo-sassone, que serve para, digamos, determinare, no, classificare quantitaci di volume che il nostro sorvegge consegue, aumento di volume che il nostro sorvegge consegue piegare praticamente. Questa sarebbe praticamente la quantità di aria. E la differenza entre peso e volume, overrun. Faccio un esempio: se faccio un chilo di sorvegge e tem 1000 una vez in chilo in volume, parliamo di chilo di peso a volume. E una vez processato, passato per la produttora, esse prodotto chega a ter un volume di 1300 millilitros, di 1300 millilitros, mais ou menos, non è essa operazione, è un'operazione per fare, ma mais ou menos temos un 30% di overrun, ou seja, esse surplus di ar che tem entre, digamos, o volume iniziale e o volume finale, ok? Agora, tem uma operação para fazer, tem uma forma di calcolare essa cosa, ma è mais ou meno isso.
Agora, come si aumenta esse volume? Come eu posso aumentar o volume do meu sorvete? Ou seja, uma vez pronto, uma vez acabado, passado pela produtora, como eu posso aumentar esse volume? Olha, o volume, a menos que não trabalhamos com máquinas, com produtoras contínuas, e essas produtoras contínuas, especialmente essa de último modelo, que até como decidir o volume antes di digamos, produrre sorvecci, falando invece in una produttora, in un metodo discontinuo, normale, come a gente usa, diciamo che l'overrun dipende di molte cose. La prima è la macchina influisce sull'overrun, e poi la velocità di rotazione, è chiaro che la velocità di rotazione anche influisce a quantità di volume che irà a pegare il nostro sorvecci, ma o che mais influe sobre essa coisa è a quantità di proteine e o tipo di proteine che vamo collocando. Por esempio, eu já fiz experimento sobre isso. As proteínas do soro do leite, aquela que é chamada de whey proteins, não? Essas proteínas que vendem também in loggia di prodotti che fa smagliazione, questa cosa ovviamente senza sapore, no? Sì, aumentata, no? Per esempio, già collocando entre 15 e 20 grammi per chilo, verranno che il suo overrun aumenterà perlomeno entre un 8 e un 10%. Allora, è chiaro che io già feci esperimento e con una macchina discontinua già scegli a te un overrun di un 100%, ossia 50 grammi di prodotto e occupavano un volume di 6 millilitri. Ora, isso è buono un sorvecci? No, no, perché? Perché primero teremo una testura completamente differente. Primero. Secondo, è verdade che colocando overrun, il nostro cliente ci terrà una sensazione di sorvecci mai sgrangi, no? Ma também è verdade, gente, che depois non sarà facile segurar esse ar. O ar è un gás, gente, então temos que lembrar che non sarà facile, no? Ficar com esse overrun 100%. Aí che vai acontecer? Vai acontecer che se o sorvete baixa, pega una struttura molto esponjosa, a te pessoalmente, pega totalmente outra struttura. Então, aumentar o overrun podemos, sì. Con as proteínas do soro do leite, as whey proteins, aconselho 90% ou hidratada, ou melhor ainda, isolada, não a concentrada, porque não trabalha muito bem. E verá que colocando aquele 10-15 gramas, o seu sorvete aumentará o volume, será mais quente na boca e tudo isso. Estamos falando de uma proteína que custa 90, mais ou menos R$ 90 o quilo. Então, é cara, hein? Ok? Depois, sì, una pregunta. Deborah Cates, fiz un fior di latte con creme di leche fresco, ficou maravilhoso, usei a dextrose, saccarosi, glucose, ma gostaria di sapere o porquê, in qual momento usar cada tipo di açúcar. Sì, vamos rispondere. Mi preguntaron, nos preguntaron através do canal nosso canal de Instagram, nosso canal de Instagram, como se calcula o ponto crioscópico, ok? Bom, essa é um po', não é complicado, não tem nada de complicado. Digamos que, primeiro, o que é o ponto crioscópico, ok? Então, a crioscopia é aquela ciência, como se fala em português, aquela ciência que estuda, digamos, o congelamento, ok? O congelamento, como se comporta a água abaixo de zero. Essa é a crioscopia. Agora, o ponto crioscópico, digamos que é o momento quando água cria o primeiro cristal de gelo. Por exemplo, a água natural pura cria seu primeiro cristal de gelo, mais ciência, obrigado Walter, ciência, beleza. Digamos que a água pura cria o seu primeiro cristal de gelo a mais ou menos 0 graus. Na verdade, não é 0 graus, porque ela precisa de fazer a nucleação, precisa de energia, baixa um pouco mais e depois volta
a 0 graus. Mais ou menos podemos dizer que a 0 graus a água cria o seu primeiro cristal de gelo. Bom, isso é o ponto crioscópico da água pura. Agora, é claro que tem determinada substâncias, determinada, sim, só um segundo, gente, que vou falar desse argumento que é um pouco. Tenho que falar um pouco, depois vou responder às perguntas. Então, tem determinadas substâncias que criam uma ligação particular com a água, que é chamada solução verdadeira, onde essa substância muda esse ponto crioscópico. Na verdade, toda substância muda o ponto crioscópico, si chiama. Bom, daqui a pouco vou falar. Toda substância muda o ponto crioscopico, ma alcuna in particolare. Per esempio, também o polisaccarideo muda o ponto crioscopico, mas è tan pequena essa mutação che praticamente non è calcolata. Quando alcuna substância, quais, os açúcares, por exemplo, os açúcares, os sais minerais, os ácidos orgânicos e também os álcoois, não? São a substância que principalmente muda nesse ponto crioscópico, ou seja, a substância que consegue criar essa que é chamada solução verdadeira com a água e muda nesse ponto crioscópico. Ou seja, mudam o congelamento, no, da água. Graças a esse fenômeno, acontece que um sorvete, por exemplo, que tem pode ter entre 60 até 70%, mas eu já fiz sorvete com 80% de água, a menos dose, por exemplo, não fica congelado, não fica duro como uma pedra. Por quê? Porque através dos açúcares, álcool, que quer dizer? O álcool etílico, por exemplo, o álcool dentro da cerveja, dentro do whisky, dentro da. No? È un anticongelante molto forte. O cloruro di sodio è un anticongelante molto forte, ademais. Veremos che poi questo dipende da massa molecolare, do peso molecolare da sostanza. Ok? Agora, parlando in punto crioscopico e potere anticongelanti, Rodrigo, per esempio, è pregunta PAC, no? Na verdade, a concepção do potere anticongelante è baseada no punto crioscopico. Na verdade, o potere anticongelante è una medida un po' falsata. Perché? Perché o potere anticongelante, come a gente conhece, funziona a te determinato parametro, ou seja, se eu saio desse parâmetro, o poder anticongelante não serve mais de nada. Faço um exemplo, por quê? Porque o ponto crioscópico de uma receita depende de três fatores, ok? Quais são esses fatores? Quanta água tenho que congelar? Ou seja, não é a mesma coisa a gente querer congelar, por exemplo, 600 gramas de água ou 700 gramas de água, não é a mesma coisa. Quanto anticongelante eu coloco, no? Dentro dessa soluzione. Agora, una vez decidido, dicevo, beleza, io quero congelar 700 grammas di acqua. Ok, quanto anticongelante coloco? 200 grammas, ok, non è la stessa cosa colocar 200 grammas di anticongelante dentro 700 grammas di acqua che 300 grammas do mesmo anticongelante dentro 700 grammas di acqua. Então, primeiro fator, quanta acqua temos que congelar? Secondo fator, quanto anticongelanti colocaremo? Il terzo fattore, che tipo di anticongelanti? Perché una vez che ho deciso che ero congelare, video in diretta messo in pausa. Ah, beleza, disculpe, gente, qui oggi sta un poco così, sta piovendo molto qui in Brasilia. Então, ripeto, una vez che ho deciso quanta acqua che ero congelare, quanto anticongelante io colloco? Non è la stessa cosa, gente. Colloca per esempio, 200 grammi di saccarosi, che 200 grammi di dextrosi, che 200 grammi di etanol, alcol etilico, che 200 grammi di maltitol, bla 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 bla. Esso che quiere dire? Che
baseado nessa, porque o PAC, o poder anticongelante, na realidade não é uma medida certa. Porque, gente, o poder anticongelante não pega essas três opções. O poder anticongelante é baseado no quê? É baseado na quantidade, praticamente, por esempio, è baseato na temperatura di servizio e in un numero fisso. Ma, gente, ripeto, un punto criscopico non è un numero fisso. No, un potere anticongelante, a che la scala di potere anticongelante che incontriamo na internet, in us livros, funziona a te che io fico in determinato parametro, ok? Agora, se io quero sair desses parametro, por exemplo, se io quero criar un sorbet di alcolico e quero colocar 150 grammi di cachaça, por exemplo, io quero che esse sorvegli fiche a meno dose collocando 150 grammi di cachaça, supponendo che questa cachaça tenga un 40% di volume alcolico. Gente, 40% di volume alcolico, se io colloco 150 grammi in un chilo di sorvegli, quero dire che io tengo mai o meno 60, non so 60 grammi presido, perché, un volume do álcool não é igual ao peso. Mas mesmo assim, redundamos a 60 gramas de álcool. Isso em poder anticongelante quer dizer por 7,8 que temos 760 pontos de poder anticongelante. Agora, se eu me baseio naquela escala que tenho, quer dizer que 460 eu queria menos 18, menos 19. Bom, gente. Trabalhando no punto crioscopico, tem como fazer um sorvete com 150 gramas di cachaça, 150 gramas di cachaça, e deixar ele espatulável a menos 12. Agora, é um pouco complicado explicar aqui em um vídeo como calcular. Sim. Ripeto, è un po' complicato spiegare questo concetto in un video, no Instagram, no YouTube. Però ripeto, gente, voi siete che intendete che il potere anticongelante funziona a te determinati parametri. Io già fiz sorvegli di gin tonic, per esempio, con gin al 45% con 130 grammi di gin in un chilo di reseta e stava spatulabile a meno dose. Isso quer dizer, repito, que podemos fazer isso só trabalhando na curva crioscópica, ou seja, a partir do ponto crioscópico, criar uma curva crioscópica e, digamos, fazer um cálculo particular. Agora, repito, gente, não é fácil explicar essa coisa em um vídeo. Eu preciso de um quadro para desenhar a curva crioscópica, etc., etc. Agora, se querem saber como se calcula um ponto crioscópico de uma forma fácil, porque eu vou dar uma fórmula que serve para calcular o ponto crioscópico de uma solução, ok? Digamos que essa se chama lei de Raoul. A lei de Raoul, digamos que entre as leis para calcular as operações, as leis, sim, para calcular o ponto crioscópico é a menos precisa. Por quê? Porque ela funciona só para soluções simples, que quer dizer uma solução de água e açúcar. No sorvete, gente, temos muita mais coisa que água e açúcar. Mas mesmo assim, para ter uma ideia, como se calcula o poder anticongelante? Então, escrevam aí, gramos de soluto, que quer dizer quanto, sei lá, supponiamo una soluzione di acqua e zucchero, no? Con 200 grammi di zucchero e 800 grammi di acqua. Ok? Come faccio io per calcolare il punto crioscopico dessa soluzione? 200 grammi di zucchero dividito il peso molecolare da saccarosi, sto parlando di saccarosi, che è 342,3. Então, faccio 200 dividido 342,3, aí busco aquela que é chamada de molalidade. Encontro um número, que são, repito, é chamado de molalidade,
Divido esse número pela quantidade de água em quilos, ou seja, 200 gramas é 0,8. Então, repito, 200 dividido peso molecular da sacarose, 342,3, me dará um número. Esse número dividido a quantidade em quilos de água que tenho na minha solução, suponendo que é 200 gramas, 0,8. Uma vez que encontro esse rapporto, moltiplicato per la costante criscopica dell'acqua, che è 1,86. Aí incontreremo, moltiplicando e poi por meno su, incontrei o punto criscopico da quella soluzione. Ovviamente, in un sorvegno non temo solo saccarosi, a gente deveria fare questa operazione por cada açúcar che incontra te, sumar tutto e incontrare o punto criscopico di una ricetta di sorvegno. Ripeto, non è un concetto facile, non è un concetto che si può spiegare in un video di mai o meno meia ora, una ora, perché preso di un quadro, preso calcolare la curva criscopica, ma mai o meno era un poco questo. Ora, sì, convido tutti voi a si iscrivere al nostro canale di Telegram, perché? Perché nel nostro canale di Telegram stiamo collocando varie cose, no? E digamos, podemos no, partecipare a esse canal di Telegram, podéis fazer perguntas, eu respondo, isso é todos os dias. Ok? Sim, sì, vou lembrar outra vez que escrevendo a palavra Sorvetes em Segredos, vamos entrar em uma conversa diretta, ou seja, vamos entrar em direta com a pessoa que escreve Sorvetes em Segredo, vamos entrar em uma perguntas e resposta ao vivo. Agora, vamos responder às perguntas que vocês me fizeram. Então, uma de cada vez, gente, vou buscando aqui. Vamos ver. Começamos. Espera, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos ver, ok. Allora, qual è l'emulsificante stabilizzante mai raccomandato per gelato? Tecresende, la verità è che non tem un emulsificante o stabilizzante mai per gelato. Dipende molto la sua ricetta, di quanto carboidrato scomplesso si estende, di che temperatura si trabaglia. Allora, o che io posso consigliare, perché poi tem varie marche, tem vari tipi di emulsificanti. O che io posso consigliare? Primero, emulsificanti stabilizzanti, digamos, liga neutra per frutta e liga neutra per creme. Che vuol dire questo? Che una frutta o emulsificanti, qual è la funzione dei emulsificanti? Giunta acqua con gordura, ok? Ma se io sto facendo un sorbet di morango, dextrosi, saccarosi e glucosi, per che serve emulsificante? Visto che non temo scordura in quel prodotto, oh, molta gente colloca emulsificante anche nel sorbet di frutta. Perché? Perché emulsificanti, che è di varie marche, che è emulsificante, specialmente se è fatto così, parece tipo un creme per la mouth, che in realtà è molto parecido a un creme Prasmaus, è esse emulsificanti che si colloca, è tipo un gel praticamente. Perché migliora la struttura di un sorbet, specialmente se temo questo problema? Perché? Perché, gente, un emulsificante tem na sua composizione, tem gordura, e tem, ademais, gordura con punti di fusione molto alti, molecole di gordura con buona struttura. Che quer dizer isso? Che quando eu coloco essa 5 gramas, eu vi na Alemanha até botar 10, 15 gramas por quilo desse negócio, tudo bem. Mas é claro que melhoramos a cremosidade do sorvete, por quê? Porque estamos colocando gordura, ele não faz a função que tem que fazer, mas ao mesmo tempo melhora a cremosidade do sorvete, por quê? Porque na sua composição tem também gordura. Agora, pessoalmente, perché non acho bom colocar un emulsificante dentro di un sorbet di frutta? Perché? Perché come tutta gordura vai esclarecer as cores da frutta, vai mudar o sabor da frutta, ou seja, o sabor natural.
Quando você coloca gordura, de alguma forma a gordura esconde no paladar um pouco o sabor natural da frutta. Então não precisamos colocar um emulsificante. Agora, estabilizante sim, aconselho. Agora, digamos que dà un consiglio, per me un buon stabilizzante per frutta, no? Per assorbire deve avere carbossimetilcellulosa, che è uno dei fat replace, è un fat replace, gomma guar o farina di alfarroba, perlomeno, e xantana, ok? Allora, non screme. Digamos che con alfarroba o guar, alfarroba, guar e xantana, guar alfarroba o guar xantana, alfarroba e xantana e un emulsificante, perché ahí sì che precisiamo che normalmente sono smono di gliserio usati sul grasso, ma potremmo colocare come aumentava overrun, colocando estere su crestere d'acido grasso. Automaticamente aumenta também o overrun dos sorvete, però repito, cuidado aumentar muito o overrun dos sorvete, ok? Então, resposta para te crescente era essa, ok? Emulsificante, diciamo, liga neutra para frutta, liga neutra para creme. Não existe uma marca que aconselho, porque pessoalmente não conheço, não trabalho com nenhuma marca. Consiglio di colocare, boh, di scegliere una marca che tenga perlomeno carbossimetilcellulosa tra sorvecci di frutta e una marca che tenga guar e xantana e un emulsificante tra tre. Ok, vamos lá. Mais perguntas aqui abaixo. Vou rispondendo a todo mondo. Ah, Croazia, gelato this year, we will forget no summer season, what you think. Jimmy Ferrati, Jimmy Ferrati, essa è in portoghese. Vamos a falar un poco in inglese. Jimmy, what I think? I think that it will be, it will not be the best season, but we have to be. To have passion, to be patience. Meu inglês é um pouco enferrujado, gente. Agora, Gilberto, duas receitas com o mesmo pack, mas porcentagem de sólidos totais diferentes, terão um comportamento diferente, mesmo tendo o mesmo pack? É isso? Isso, Gilberto. Acertou. Que quer dizer que, repito, isso, ademais, repito, Gilberto, se ficamos em determinados parâmetros, tudo bem. Se una ricetta tem 40% e una 43% di solido totale, faccio un esempio, non sarà molta differenza, ok? Ma entre una ricetta che tem, per esempio, un 35% e una ricetta che chega a te un 41-42%, ahí sì che teremo, se lavoriamo con il mismo potere anticongelanti, la misma temperatura di servizio, probabilmente una o sarà dura a quella che te è meno solidos o sarà molle a quella che te mai solidos, ok? Esse un poco, você acertou, Gilberto, ok? Parabéns. Agora, in relação neutro, comunemente achamo a liga neutra che è una mistura di vari prodotti. Se fosse scogliere entre gomma guar e gomma xantana, qual seria meglio? Non, bom, eu gosto da mistura das duas. Digamos que a xantana si usa em pequenas quantidades e ela tem a diferença. Digamos que podem fazer essas provas também nos seus laboratórios, gente. O que quer dizer isso? É só pegar bombonier, doce mania. Allora, bomboniere, è solo pega, faccio una prova, ok? Você pega un grammo di xantana, un grammo di gomma guar, a chiesa, entre 80 e 100 grammi di acqua, quenci, e derreta aí dentro. Você vai vedere la differenza entre o tipo di struttura che dà a gomma guar e o tipo di struttura che dà a gomma xantana. Per esempio, la gomma xantana cria quasi pequeña sborbuglia di gel, ok? Aguar no, aguar cria mesmo un
digamos, una solução mais gosmenta. Digamos que, por exemplo, a xantana não é aconselhado usar ela em grandes quantidades. Quando aguarda, por exemplo, digamos que normalmente um grama dessa asparia consegue chupar entre 80 e 100 gramas de água, ok? E quer dizer que, uma vez calculada quanta água temos, e na verdade teria que fazer um cálculo bem mais complicado, que é aquele que é chamado de water control index, especialmente quando usamos carboidratos complexos, porque cada carboidrato complexo tem uma, digamos, uma pontuação de assorvimento, de absorção de água. Digamos que normalmente essas farinhas, mais aumentamos, em um creme, que temos basicamente entre 38 e 39, pelo menos eu trabalho um creme normal entre 38 e um 43, às vezes até um 45%. De sólidos, isso quer dizer que estamos falando entre 620 e 550 gramas de água. Aí que temos, máximo, máximo, podemos usar entre 1,5 grama e 2 gramas dessas farinhas. E a xantana se usa no máximo 0,5 gramas por quilo. Però ripeto, io gosto da combinazione das duas. No, no, se tivesse che scegliere, boh. Não sei porquê, mas sei lá, escolhe alguma guar, né? Ou, bom, não sei, cara. Eu não escolheria, botaria as duas juntas. Agora, vamos ver. Não seria melhor balancear toda a vetrine para menos 8, por exemplo, além de ter uma sensação mais quente na boca? Melhora a percepção di sabore, in economia con il pigmento e energia. Walter, boa pergunta. Sì, sensazione di frio na bocca. No, no, perché Walter, se depois você calcula a meno 8 a mesma quantità di acqua congelata, la sensazione sarà la stessa. Di frio na bocca, ou seja, a sensação é dada da quantidade de gelo que temos dentro do nosso sorvete, não? Ovviamente também o overrun influi sobre essa sensação, a quantidade de ar, mas a paridade de ar, a paridade de overrun, se eu decido congelar, não, sei lá, 60% de água para ficar a menos 13, ou decido congelar o 60% de água para ficar a menos 8, ok? Che acontecerà? Che a sensazione di frio sarà la stessa. Agora, che gastiamo meno in equipamento, bellezza, verdade? Che precisamos, por exemplo, colocar meno açúcares. Isso também, no? Vai essere un sorvete con meno calorie, meno açúcar, no? Che già è una cosa positiva. Agora, ripeto, Walter, in questione di frio na bocca, no. Para mim, eu já fiz provas e não muda muito essa sensação de frio na boca. Por quê? Porque a quantidade de água congelada, para ter uma boa estrutura, temos que ter uma determinada quantidade de água congelada. Isso é certo, não? Eu não posso, sei lá, ter um 40% de água congelada no meu sorvete e ter uma boa estrutura. O meu sorvete será líquido. Ao contrário, eu não posso ter um 80% de água congelada, por quê? Porque o meu sorvete será duro como uma pedra. Então, o que quer dizer? Que para ter uma boa estrutura, digamos, por lo menos últimos estudos, temos que ter entre 60 e 65% de água congelada na composição do nosso sorvete. Tem como calcular isso também? Não vou explicar porque são cálculos bastante complicados. Isso que seja menos 13, a menos 9, a menos 8. Ok, então a sensação de frio será sempre a mesma, a menos que você não aumente, não diminua a quantidade de água. Ok? Não usei emulsificante no fior de latte. Debora, não é um problema. As proteínas já, as proteínas do leite, gente, as proteínas, todas as proteínas, são emulsificantes naturais. Agora, é claro que um emulsificante ajuda, especialmente dipende de quanta gordura você coloca, porque depende disso também, no? Ma Deborah, tranquilla che, ripeto,
As proteínas, por exemplo, se aumenta as proteínas do leite, até posso tirar o emulsificante. Aumentar quer dizer chegar pelo menos a um 6-7%. Aumentará o verrà andare seta, seguramente, bastante aumentará. E ao mesmo tempo, o primo emulsificante, se usato no nosso mondo, furono as proteínas do ovo. Se già a gema di ovo, na verdade, o primo emulsificante, se usato nesse mondo, foi a Clara. Albumina. Depois si usò, viram che a lecitina trabalhava meglio. Oh, non coloquei. Beleza, tem as proteínas. Agora, é claro che com o emulsificante fica un po' come sketch, perché emulsificante che a gente usa, specialmente, ripeto, monotrigliserido, se falamos di estere e superestere, ainda mais, ajuda também a aumentar un po' o volume. Lembre-se che quando o sorvete aumenta di volume, tiramos o frio na boca. Ok? Aí não vai ficar espatulável. Gilberto, desculpa, não entendi. Aí não vai ficar espatulável. Não entendi essa pergunta. Walter, o único problema seria no doce di leite, no caramelo, por exemplo. Sim, queria precisar diminuir o sabor. Sim, é verdade. Mas eu não sei. Doce di leite, estamos falando de um 55% de açúcares. São todos disacarideos, então PAC. 55 para trabalhar menos 8, mais ou menos, é 200 de PAC, 200, 220, pelo menos trabalhando com nossas escalas de PAC. Olha, eu não quero fazer nomes de marca, não estou aqui para publicizar ninguém. Mas con esse doce di leite da San Ignacio, esse Ladero, esse che venda che è ben concentrato, con quella quantità, ou seja, con 200 grammi di doce di leite, che dà mais ou menos 220 grammi di zucchero, di PAC, perché sono todos disaccharideos. Bom, podemos trabalhar, depois temos que tirar todos os demais açúcares. Temos que colocar proteínas puras, não pode usar leite em pó para aumentar as proteínas, por quê? Porque o leite em pó tem lactose. Não tenta trabalhar com leite, mesmo que será um creme, porque temos derivado do leite. Mas dá para fazer, dá para fazer. Agora, como se chama? O leite condensado terá um sabor mais fraco, mas não sei, podemos. Trabalhar hoje em dia tem as caseína, caseinado de sódio, essas coisas que aumenta a percepção de sabor de leite. Primeira vez que fiz sem. Mas te falei, Débora, não é um problema. Se percebe que fica um pouco mais frio na boca, aumenta ainda mais as proteínas. Se não quer usar um emulsificante. Gilberto, a te ficou espatulável, mas não boleável. Usei un creme di leite fresco 35%. Boleável che, diciamo, ficou un poco molle, adesso non ci dava essa bolla. Hai una questão un poco di acqua congelata, perché aumenta un poco di acqua congelata nella sua ricetta. Come evitare che i sorvegli di cioccolato fichi duro a servì? Buona pregunta, Marcos Zanetti. Come evitare, Marcos? O cioccolato, poi dipende. Di che cioccolati o cacao si usa. Si è alcalinizzato, diciamo, si passò per lo processo di alcalinizzazione a meno problemi. Se non è alcalinizzato, ossia che se non è alcalinizzato dà mai problema. Si è, diciamo, non puro, ma non passò per lo processo di alcalinizzazione dà mai problema. O cacao è ricco di fibras, no? Che sono carboidratos complexos. Come tutte le fibras che fai su che? Sciupa, sciupa acqua. Então, che acontece? Che se non aumentiamo il potere anticongelante, o punto crioscopico da resetta, la misma temperatura di servizio dos demais sorvegli, che acontece? Che quando eles chegam naquela temperatura, aquela acqua liquida che ficou aí dentro è sciupata per la sfibra, si è automaticamente resecca. Ok? Questo acontece un po', diciamo, quando temos esse problema. Então, che temos che fare, Marcos? Aumenta, per esempio, agora non sei a che temperatura você trabalha, con potere anticongelante, eccetera, non
ogni sua resetta, ma normalmente aumentando di 20, dipende di quanto cacao se colloca. È un calcolo per fare basato una sfibra di cacao che si colloca. Ma allora, diciamo che normalmente aumentando di 20-25 grammi di dextrosi, se colloca una sua resetta 20-25 grammi di dextrosi a mais, senza fare molto scalcolo. 20-25 grammi che sicuramente, quasi sicuramente risolverà il suo problema. Bellezza. Gilberto stava parlando di gelato a meno 8. Aí non vai ficare spatuabile. Era isso che você falava, cioè non ficava spatuabile perché stava a meno 8. No, si calcolavamo ben punto scroscò, cioè il potere anticongelante non c'è nessun problema. Importanti colocare vetri a meno 8, gente, è la cosa meno importante. Vamo a rispondere a pregunta aqui também no YouTube, gente, che sto un poco deixando para trás. Agora, Riccardo mi pregunta qual è la differenza tra glucosi 38 e 39? Niuma, Riccardo, praticamente la unica differenza è che una tem un gramma a mais di maltosi e una un gramma a meno, ma è praticamente la misma identica cosa. Buonanotte, buenas noches a todos. Hola Mohamed, buonanotte. Come fare un gelato di pitaia? E nada, Nilsson. So pega a polpa da pitaia, no, la pitaia, l'unico problema della pitaia è che invece una pitaia gente usa sapore e la tem, specialmente questa pitaia roscia, no, perché tem branca e roscia. Tem una cosa molto bonita, ma infelizmente il sapore da pitaia non tem sapore. Então, io quando faccio cerveci di pitaia normalmente combino con altra cosa, per esempio, se la con frutta svermelha, con un po' di framboesa, no? Un pochino di succo di limone, aquele 30-50 grammi por quilo sopra, che dà aquela poco di acidez, per dare un po' di sapore, ma per il resto, ripeto, parliamo se la di colocare 400-500 grammi di pitaia e poi se la 200 grammi por chilo fallo, eh? Io sempre fallo por chilo, gente. E 200 grammi se la di framboesa o possiamo colocare banana, un po' di banana per dare questa cosa particolare con sapore di banana. Ripeto, Nelson, l'unico problema della pitaia è il sapore, che non pensa boh. Vamos ver, prossima turma in Brasile staremos là. Bomboniera, io spero, speriamo che acaba questo negozio di coronavirus. Entendia a sensação de frio é a mesma. É sim, Walter, porque água congelada, para ter uma boa estrutura, temos que ter aquela água congelada, não tem jeito. Próxima turma, Brasília, sou por ela. Bom, gente, para as turmas, tem que perguntar para o pessoal aí da Projeto Gelato, che non se agora tá complicato, gente, essa temporada, mas não sei se já tem, já tem datas. E bom, vamos ver se vai acontecer. Débora, usei 400 gramas de creme de leite por 1 litro de leite. Ah, bom, são 1.400, sim, Débora. Depois, lembre-se, gente, eu penso sempre em quilo, depois, ou seja, um quilo final de receita. Na verdade, você deveria me dar toda a receita, trasformar toda em quilo e ver quanto creme de leite você usou em 1 quilo, não? A receita se faz sempre em 1 quilo. Depois, se quero fazer 10 kg, 20 kg, 30 kg, 4 kg, multiplico por 4, por 10, por 20, etc, etc. Como evitar que o gelado de chocolate endureça na vitrine? Isso já respondi ao Marco. Gelatos in segretos. Ok, vamos falar con gelato artesanal. Fissa in alto momento. Trasmetti in diretta con gelato artesanal. Sarà esso? Vamos lá? Trasmetti? Vamos lá. Vamos ver, vamos ver. No, non funziona. Perché non funziona? Trasmetti in diretta. E basta. Fammi in diretta. Oi. Oi? Sì. Ecco, che come no?
Ixi, tem muito retorno, gente. Tem muito eco. Epa! Oi! Não estou a ver a minha imagem. Ah, não vê a imagem? A minha é que não está a dar, acho eu. Não entendi, Mas desculpa. pronto. A pergunta é a seguinte: como é que eu consigo calcular, por exemplo, num gelado de caramelo? Um Sim. sorvete de caramelo. Sim. Eu faço o caramelo, por exemplo, 350 gramas de açúcar e 150 de água. Isso. Faço o ponto do caramelo, acrescento, por exemplo, a gordura para não deixar para conseguir fazer no gelado. Mas depois, como é que eu consigo calcular o pH desse açúcar na receita? Ok, com o seu nome, desculpa. Ricardo. Riccardo, vou te rispondere agora na live, beleza? Ok. Então, disculpa, 350 grammi di zucchero e quanta acqua? 150. E só isso? Depois acrescento 200 gramas de manteiga. 500 grammi di mantega? No, 200. A 200 Mais ou grammi di menos. mantega? Sim, e fico por aí, mais ou menos. Beleza, então estamos falando de 700 gramas de receita. Então estamos com 50% de açúcar. Ok? É Sim, isso? Isso, beleza. Vou te rispondere. Desculpa o nome, já esqueci che. Ricardo. Riccardo, desculpa, è Riccardo. A mia memoria non è buona. Então, Riccardo, rimuovi, ok? Então, Riccardo fece questa domanda, no? Ele prepara un caramello fatto come? Con saccarosi, ovviamente, no? Caramellizza saccarosi e poi gioca acqua o, digamos, normalmente, adesso dipende. Digamos, ele sicuramente no, già fai acqua con la saccarosi, quando arriva a un punto di caramellizzazione, giocherà a mantega lì dentro. Allora lei mi pregunta come io faccio per calcolare il potere anticongelante di questa ricetta, ok? Allora, diciamo che un caramello, quando a zucchero vira a saccarosi, no? Vira caramello, na verdade vira altro prodotto, ma a gente non sa come fare questo calcolo. Noi calcoleremo, per esempio, una ricetta di Riccardo, che è 350 di zucchero, 150 di acqua e 200 grammi di, come che si chiama, di manteca, sono 700 grammi, 350 temo un 50% di zucchero, ok? E acontece che ovviamente quando egli attese e acqua ferve e tutto, aí perdemos liquido, no, a percentuale di zucchero aumenterà, sin dubbio. A me, a mantega tem um pouco de água na sua composição. A manteiga, dependendo do tipo de manteiga, pode ter entre um 18 e um 15% de água. Agora, o que temos que fazer, Ricardo? Uma vez acabada a nossa reserva, a única coisa, lembre-se, gente, que naquele caso a única coisa que evapora é a água. A parte só, a gordura da manteiga não evapora. Mudará um pouco, no? A saturação dela, si trasformará um pouco, participará da reação de Maillard, dependendo da temperatura, tudo bem. Mas não evapora. Como se chama? A saccarosi não evapora. Não tem como evaporar. A única coisa que evapora aí dentro é água. O que quer dizer isso? Que se antes eu tinha um 50% de açúcar, te faço o exemplo, porque pesei 700 gramas. Agora, volto a pesar, uma vez acabado todo o processo, volto a pesar outra vez aquela mistura e suponemos que pesa, sei lá, 500 grammi, ok? Ti faccio un esempio, facendo un esempio per fare. No, diciamo, sì, 500, può arrivare a pesare 500 grammi. Supponiamo che pesa 500 grammi. Che vuol dire? Che lo zucchero dentro la mia composizione si concentrò. Di quanto? Come faccio a sapere quanto si concentrò? Intanto, praticamente, l'unica cosa che perdiamo lì dentro è acqua. Quer dizer che você perdeu di 700
Di 700 a 500 perdevo 200 grammi di acqua. Sto facendo un esempio. Supponiamo che perdiamo tutto 150 grammi di acqua. Ok? Se cioè, se colloco anche lì 150 grammi, perdevo tutto. Se cioè, di 700 grammi o 750 grammi. Acqua da manteca non evaporò. Temos essa composição. Che quer dizer que agora temos não mais 350 gramas de açúcar em 500, em 700 gramas. Temos 350 gramas de açúcar em 550. Que quer dizer, em porcentagem, quanto é esse açúcar? Então, regra dos três, 550, tá a 350 como 100, no. Disculpe, 550 sta a 100 come 350 sta a X. Oh, sarà 350 vezes 100 dividido 550. Aí incontrerà a porcentagem di açúcar e aí potrà calcolare, devido a che la porcentagem calcolerà un potere anticongelante da quella soluzione. Ok? Spero che sia chiaro, Riccardo. Ripeto, abbiamo che calcolare quantitaggi di acqua che perdimos. Ripeto, tra. Calcolare quantità di acqua che perdiamo. Sappiamo che nella soluzione abbiamo 350 grammi di zucchero, ok? Se la mia soluzione di 700 grammi fu per 600, quer dizer che io perdi 100 grammi di acqua. Aliás, tem duas soluções, na verdade. A primeira è colocar outra vez aqueles 100 grammi di acqua. E assim ficará, era 50% di zucchero, ou seja, 500 pontos di pacco, perché, no? Naquele caso vai ser 500 puntos di pacco. Você calcula, coloca outra vez água. Se não, se quer, não quer colocar água e quer recalcular o poder anticongelante, 600 gramas agora você tem. Então, se 600 gramas é o 100% da solução, 350 será o X%. 100 vezes 350 dividido 600. Automaticamente encontrará quanto açúcar, lembrando que é sacarose, calcularemos como se fosse sacarose, então terá o poder anticongelante daquela solução. Ah sì, un link Telegram sta in bio. Você pode passare il suo Telegram? Sì, sta in bio. Colloca auricolà. Ok, come evitavo amargor in un sorbetto di abbacacci. Giulio, grande. È o Giulio che fece un corso con la gente? È o mesmo Giulio? Bom, come evitare un amargor in un sorvecci di abbacacci? Diciamo che cosa che attenua un po' l'amargor sono la sal attenua un po' l'amargor e soprattutto non pega, sabe, l'osso, aquela parte, al redor, intenta pegare ella o meno possibile. Un po' di limone también, un po' di acidez, poi ci dà un po' di amargor tu sorvegli di abbacacci. Junior, inulino, scilitoso, la misma cosa, altero sapore da frutta? No, altera non altera, né uno né altro, ma sono due cose completamente differenti. La inulina è, ripeto, è una fibra, carboidrato scomplesso, catena grande. O scilitol no, scilitol è un polialcol, che è una molecola molto piccola, che ha un potere anticongelante molto alto, 280 volte sul peso deli, ossia un grammo di xilitol tem 2,8 punti di potere anticongelante. Ok? Então, no, non sono propriamente la stessa cosa, non tem come sostituire. Altero sabor, ma un xilitol un po' dà questa sensazione di fresco, eh? Inulina no, inulina non tem essa alteração. Ok, vamos ver. Mais uma pergunta, Felipe. In un sorbet alcolico, vino tinto con frutta vermelha, usando appena maltodestrina di carboidrato. C'è differenza di azionare un vino, una macchina produttora, non inizio, non finale del combattimento? No, niuma. Gente, essa storia, io também, antigamente, ripeto, fazia isso, poi se. Parlando con vari chimicos, mi parlano che non ho sentito niente. Questa storia di colocare un vino in finale, non ho sentito. Sì, sia resetta sta ben balanceata, poi ci colocare un commesso, sin problema, non a chiesa, o perlomeno non a chiesa,
No, a te un 35 graus un vino, perché perderà parte do alcol. Altra cosa, gente, l'alcol non si perde così facile. Non è che l'alcol evapora a 79 graus centigrados, tutto bene, ma l'alcol è puro. Dentro di una soluzione con acqua, con acqua e zucchero e altre cose, diciamo, proprietà osmotiche, quelle proprietà che fa lei no inizio di mutare punto crioscopico, usa zucchero come muta un punto crioscopico d'acqua, muta anche un punto di ebollizione d'acqua, fa la stessa cosa, automaticamente muta un punto di ebollizione do alcol. Ademais, quando l'alcol è misturato con acqua, o punto di ebollizione dele non è mai 79 graus. Allora, capito? Non è che temo che scega un tetesico e fica aí misturando, perché vai evaporando acqua, automaticamente anche l'alcol. Ma non è tan facile tirare l'alcol di una soluzione feita con, ripeto, vino, frutta, zucchero, eccetera, eccetera. Ok? Oh, Felipe, tranquillo, non presidia colocare lì no final. Ah no, sì, stavo usando YouTube come cellulare, no, non funziona. Mohamed, para ser una base completa, luego solo tengo. Añadir frutta, cioccolata, frutto secco. Yes. Sì, non intendo. Mohamed. Sì, Mohamed pregunta para hacer una base. Para fare una base completa. Tengo che colocare e che poi stai colocare frutta, cioccolata, frutto secco. Yes, non so che era di sé. Mohamed, non è facile dirsi una base completa. Diciamo che a base è una casa precostruita, no? Allora, una base che você possa colocare cioccolati, frutto secco, se è facile di fare fruttasi, anche frutta normale è un poco più complicata, perlomeno no, per fare una base unica. Allora, dovrei fare calcolo, non se si dà per fare una base unica per lavorare con cioccolato e frutto secco, ripeto, questo è un problema. Con frutta também, dipendendo dal percentuale di frutta, acho che va a essere un poco più complicato, perché la frutta è praticamente muta acqua, stiamo parlando di cioccolato e frutto secco che sono cieli di solido, sgordura, tengo gordura, cioccolato e zucchero. E a frutta che è basicamente un poco di fibra, un poco di zucchero e un resto di acqua. È un po' complicato fare una base unica. Potremmo fare due basi normalmente. Vamos ver. Rivandro, buona noci. No, non c'è previsione per te corsa qui no Rio di Janeiro, capitale. Rivandro, no. A gente tem una scuola qui in Brasilia e temos lá in São Paulo. Vai, vai, venga a gente aqui em Brasília, rimando, que se está bem, pô, pelo menos uma vez que passa esse surto de coronavírus. Ciao, caro, saluti da Floripa, Chris Gas, italiano, Christian, Christian di Floripa. Ciao, Christian, ciao, ciao, ciao. Poi, grazie, maestro. Io non so, maestro, io sono un sorvettero, maestro sono altro, io sono sorvettero. Telegram, boh, vamo a vedere un'altra spregunta. Capè pure la resetta, una planiglia fico assì, gordura 9,85. Solido smagros du leici 9,79, zucchero 16,16, solido 36,8, pacca 2,6. E temperatura di servizio? Acqua 556. Che so, potere edulcoranti 15. Balanzamento sta boh. Debora, temperatura di servizio? A che temperatura voi si trabaglia? Non sei, percentaggio di zucchero di 16,16. Diciamo che beh, io non voglio mai questa percentaggio di zucchero perché dipende di che zucchero. Di che tipo di zucchero você colloca, no? Se è 16% di dextrosi o di saccarosi, lactosi, ovviamente. Se
Dipende dalla temperatura che você trabalha, Deborah. Agora, no primeiro vídeo falou que uma receita para uma máquina soft não ficaria boa para um gelado de vetrine, mas a razão é que a máquina soft trabalha em uma temperatura mais quente que o menos 12. Isso. Gilberto, olha, mais quente, ou seja, mais alta, não? Não mais baixa, ou seja, menos 10, menos 9. Sim, essa é uma razão, mas a mesma temperatura, a máquina soft consegue dar mais ar que uma produtora normal. Ok? Che quer dizer isso? Che a quantità di ar influencia a cremosità dei sorvete. È por isso che una risetta normalmente che trabalha in una macchina soft, mesmo a servita a mesma temperatura, tendo mais ar, temos que baixar a quantità di açúcares, o potere anticongelante. Perché? Perché o ar influencia, specialmente quando cominciamo a lavorare con 60, 70, una macchina soft può arrivare a te un 60% di ar, aí temo que baixar essa quantidade de açúcares, porque a mesma receita dentro de uma máquina que funciona normal, dentro de uma vetrine a menos 12, repito, mesmo que a máquina soft trabalharia na mesma temperatura, daria problemas, pela quantidade de ar, mais que nada. Lembre-se que o ar determina uma a cremosità di un sorvegno, no? Io faccio sempre un esempio durante lo scorso. Esiste sorvegno CR? Sì, claro che esiste. Piccolè, no? Gente, se io pego la mesma identica mistura, identica, pego e colloco dentro di un molde, no? E do un frio statico, non un frio dinamico, a essa resetta. La mesma identica. La resetta, per esempio, che Debra colocò qui in Instagram. Lo colloco dentro di un molde, colloco dentro di un freezer, anche lì congela. Ciò che a differenza qual sarà? Che sarà duro, non sarà cremoso come un altro, no? È mismo potere anticongelanti, misma temperatura di servizio, ok? Sarà duro, no? Allora, non sarà un picolé di acqua, no? E zucchero, per esempio, non sarà duro come un picolé, no? Tendo, per esempio, la risetta da Deborah che tiene gordura, sarà mais molle. Mais sarà mais duro e mais frio na bocca. Perché? Perché è l'uare. Ok? E onde posso incontrare esse video numero 1 para soft? Che era? Diretta. E non sai che diretta era. RN. Non sai che diretta. Non mi lembro se era diretta da settimana passata. Acho che era da settimana passata. No, no YouTube. Il canale di YouTube dovrei incontrare. Vai a trás di una settimana di quarta-feira per quarta-feira, devi rincontrare. Ok? Vanderlei, macchina per gelato tem che essere italiana o può essere brasileira? Un elettrofrio congiugata con custo-beneficio eccellente. Costaria di produrre, ma non tengo tutto isso per una macchina italiana. Vanderlei. Pode comprar a máquina, não precisa. Ou seja, é claro que quando o sorvete sai. É claro que quando o sorvete sai da uma máquina. A máquina italiana tem um compressor melhor. E também, às vezes, é uma questão de eletrônica e tudo. Mas, gente, é uma questão de congelamento d'água. Agora, uma máquina onde o sorvete sai mais mole, não quer dizer que o sorvete depois na vetrine será mole. Isso depende depois da formulação da sua receita. Sarà mais mole, sicuramente. Perché? Perché não consegue. A máquina italiana consegue atingir até temperatura de menos 10. Não? Que quer dizer que temos mais água congelada, por isso sai daquela forma. Mas asseguro para você que se eu faço uma receita dentro de uma máquina italiana com um poder anticongelante, por exemplo, de 300. Não, 300 não, desculpe. 400, 450. O sorvete sai mole come uma macchina. Che tem um compressor menor, perché? Perché chega um momento che aquele compressor non consegue mais congelarlo. Aí que acontece? Sai um sorvete mole, mas se aquele sorvete balanceado para ficar naquela temperatura, asseguro para vocês que aquele sorvete naquela temperatura ficará espatulado. Agora, é claro que sai da máquina mais mole, então pode comprar, compra.
Agradezco se puder me falar de uma receita de base para sorvete vegano de leite de aveia ou oatmeal. Oatmeal, que é? Oat, é? Ixi, poderia me falar de uma receita básica, incluindo estabilizante? Agradeço muito. Assim, um vídeo não é fácil. Sorvete vegano di leite di aveia. Devi te as caratteristiche nutrizionali do leite di aveia, che nesse momento non tenho. Gente, non è che fare una receita assim, di cabeça, di memoria, no? È che fare determinati parametri, parlare di temperatura di servizio, soprattutto. Temperatura di servizio, gente, è fondamentale. Non esiste una receta unica. Perché? Perché tem gente que trabalha menos 8, tem gente que trabalha menos 10, tem gente que trabalha menos 18 porque tem um congelador de casa ou um restaurante, por exemplo. Ok? As receitas não são todas iguais, isso eu já falei na primeira live. Ultima pergunta, quando dobbiamo sostituire un leite un po' integrale per un leite un po' desnatato, qualche mais proteina? Allora, Deborah, normalmente o che si usa per aumentare il teor di proteina è un leite un po' desnatato, perché è quello mais ricco. Il leite un po' desnatato è mediamente, dipende di cada uno, ma mediamente è un 35% di proteina. Il leite un po' integrale è un 26%. Normalmente, diciamo che un leite un po' integrale non si usa per aumentare le proteine. È chiaro che se non incontro desnatato, colloco integrale, collocherei un poco mais, diminuirei un po' la quantità di creme di leite, per abbassare anche lì, no? Anche la gordura che collochi attraverso un leite un po' integrale. Ok? Non tengo ultracongelato in un momento, isso muda in un processo finale, produttore a meno 9 e ir diretto una vetrina a meno 12. Che non te ultracongelato, Junior, è un problema relativo. Sì, poi ci manda una messaggio. Junior, che non te ultracongelato, problema relativo. A te 2004, 2005 non esisteva ultracongelato. Io il primo ultracongelato che comprai era in 2005, era un ultracongelato di due scoop, costava paghe quasi 4.800 euro, un ultracongelato di due scubas. Oggi andiamo 4.800 euro, compra uno entre i migliori ultracongelato che c'è nel mercato. Ma è tutto bene. Il sorvete si fa, no? O meno, sorvete come concepimo, con consento di oggi, si fa da 50 anni, sempre si fece. O presiamo di un ultracongelato? No. Allora, che se invece sai da macchina e vai diretto tra vetrini, se c'è una buona salita di prodotto, tutto bene. Considera che a vetrini non c'è quella potenza di quella, non consigli girare un frio per diciamo scongelare acqua. Che quando se invece sai da macchina non c'è la quantità di acqua congelata che precisiamo. Ok? E so che quer dire. Che quando si sorvece va pra vetrini normalmente tende a perdere struttura. La miglior cosa sarebbe lasciare perlomeno una noce in una conservazione, perlomeno a meno di 6, no? Che pega, consegue congelare acqua e poi un dia dopo scolocare a vetrini che mai già tem abbastanza acqua congelata. Ultima pregunta. No, bellezza, rispondi a tutte le pregunta. Gente, io spero che tutto il mondo fica soddisfatto. Disculpe se non potete, se non consegui rispondere a tutte le nostre domande. Allora, ripeto, Temos, e poi un canale, come si chiama? Telegram, tra también vamos interagindo e vai te cosas. Día a día, por ejemplo, ontem o ontem de ontem, no me lembro, colocamos una receta para fazer sorvete em casa, sin produtora, nem essa pequena de casa, ou seja, só com uma batedeira ou um. Fala, Eduardo! Grande Eduardo! Batedeira ou uma.
mini pyme, como se chama? Mix. Que, ademais, agora vamos a professore. Edoardo sabe o que quer dizer isso. Agora, mixer, isso. Mi perdi un pochino. Então, che agora vamos colocar dentro do nosso canal di YouTube, a risetta in video, non so se sia amanhã ou sexta-feira. Ademais, segui a gente no nosso canal di YouTube, che estamos colocando, vamos colocando sempre mais coisas. Aos poucos vamos fazendo sempre mais coisas. Una altra live, una signora mi preguntò, io acho, come fare un cremino di caramello. Vamos ver se prossima settimana o questa settimana, io non sei, questo dipende dal tempo che abbiamo a disposizione. Vamos ver se na prossima settimana o questa settimana, vamos fare una ricetta per fare, sai quel cremino che va insieme a tutto il sorvegli, no? La camada di cremino. Che la camada di cremino va a fare una ricetta di cremino di carambello per creare questa camada insieme ad un sorvegli. Ok, gente, obrigado a todo mundo. Ripeto, siga a gente no Instagram, Telegram, YouTube e tutto isso. Spero che todo mundo fique satisfeito. Nos vemos na próxima quarta-feira, mesmo horário, 20:05, mesma live. Preparem as perguntas, gente. Mandem já as perguntas, assim eu vou me preparando minhas coisas. E Débora, vamos torcer para um dia ter nossa sorveteria. Calda di caramello, no, no, è aquele cremino mesmo, sai aquele cremino che va insieme a quella camada che si fa, stendi Nutella, stendi di pistache, stendi avellana, vamo a fare una di caramello, ok? Un cremino che va insieme. Buonanotte, ciao Cristian, grande. Esquecido che stava parlando, ripeto, gente, a mia memoria, So pelo curso, che quiere dire Deborah? So pelo curso, cremino, no, no, vamos a colocarlo nel nostro canale di YouTube. Beleza? Come se calcola il valore della sua consultoria? Ugo, manda un'email per progetto gelato @gmail.com.br, che aí vamos falar. Vai falar com quem se ocupa dessa coisa, gente. Oh, gente, se ancora il numero chiamami domani. No, Cristian, io ho perso il telefono, perso no, ho rotto il telefono a dicembre di quest'anno e niente, non ho più numeri, mi è saltato tutto. Ok? Oh, un bacio, gente. Nos vemos na prossima live, 20:05, prossima quarta-feira. Vai, colloca in pregunta se questa settimana no Instagram che irei rispondendo a tutto il mondo. Beh, gente, ciao!